Estar aqui novamente e mais uma noite agradável, porque na verdade o que importa não é o valor, não é o prêmio, o que importa é a gente passar um momento agradável aqui. É a presença. É a presença. Primeira cirurgia. Ai, tô nervosa, gente. Oi, gente! Vim aqui atualizar vocês de como eu estou no meu pós-cirúrgico e também falar como está a Tia dos Anjos lá na roça. Bom, a Tia dos Anjos, graças a Deus, está muito bem lá na casa da Tia Dezinha. Inclusive, essa semana é a Michele, aquela amiga nossa lá da roça que eu mostrei pra vocês, né, no vídeo que a gente estava lá na casa da minha tia. Ela foi lá essa semana, acho que foi ontem. Foi lá ontem. Na casa de Dezinha, fez escova no cabelo da Tia dos Anjos, fez chapinha. Ela ficou toda feliz com o cabelo liso, porque ela tava louca pra poder alisar o cabelo. Porém, no dia que nós levamos ela no salão pra fazer as unhas, nós não quisemos arriscar pra ela mexer no cabelo por causa do calor, secador e chapinha, né? Porque a gente tava com medo. Mas essa semana, ontem, no caso, a Michele foi lá e fez na casa da minha tia, fez a escova e a chapinha na Tia dos Anjos. Ela ficou linda. Eu vou deixar fotos aqui pra vocês depois de como ficou a Tia dos Anjos, que eu compartilhei nos stories, mas pra quem não viu, vou postar aqui pra vocês também. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. Ela ficou super feliz, gente. Tá muito feliz, realizada. Se adaptando super bem à cirurgia. Óbvio, né, gente? Quem não vai se adaptar a poder ver novamente, né? Ela saiu do escuro para a luz, graças a Deus, né? Eu não posso nunca deixar de dizer, gente, que é graças a Deus que nós conseguimos, né, que ela fizesse essa cirurgia. Se não fosse Deus, nada disso seria possível. Então, toda honra e glória ao Senhor por ter permitido, né, que a Tia dos Anjos pudesse enxergar novamente. Então ela tá super bem. Próxima semana ela volta aqui em Valadares para poder fazer um retorno no oftalmologista dela, para ele finalmente dar alta, né? Então, assim, nós estamos muito felizes. Toda a nossa família, amigos e vocês também, né? Nós estamos muito felizes com essa cirurgia, com essa mudança que teve na vida da Tia dos Anjos, porque a partir de agora ela tá tendo mais autonomia, mais independência, a autoestima dela tá lá em cima, ela tá se alimentando melhor, ela tá muito bem, ela tá muito feliz. E nós também, obviamente, né? Porque era tudo que a gente mais queria, era ver a Tia dos Anjos bem e principalmente independente novamente. E algumas pessoas me pediram pra ver o quartinho da Tia dos Anjos. Quando eu voltar na roça, eu vou gravar pra vocês. Inclusive, essa semana eu quero comprar algumas coisinhas para o quarto. Era pra eu ter comprado um jogo de cama, mas na hora que eu fui pagar no caixa, a mulher falou que não tava dando pra ver lá o registro do produto e tal. E eu tava atrasada, então eu não comprei. Mas eu vou voltar na loja, comprar o joguinho de cama e levar. Inclusive, eu e o Jared, a gente tá pensando em organizar o quarto dela, colocar o jogo de cama e tal. Fazer uma surpresa pra ela, né? Levar ela até lá pra ela ver. E aí eu vou estar compartilhando aqui com vocês, tá bom? Bom, agora sobre mim, como eu estou, né? Eu estou super bem, graças a Deus, gente. A cirurgia foi uma bênção, foi um sucesso, né? E como vocês podem ver, ó, tá cicatrizando super direitinho. Segunda-feira eu vou no médico pra ele poder tirar esses pontos. Eu tô até com medo, será que vai doer pra tirar os pontos? Espero que não, né? Porque, ai, gente, são muitos pontos. Ai, olha só pra vocês verem, são muitos pontos. Ó, começando aqui, faz assim. Aí vem aqui, finaliza aqui, ó. Aqui eu não sei por que que tem esse negócio aqui que segura a linha aqui, tá vendo? E olha como ficou, gente, perfeitinho. Olha isso, perfeito. Olha, redondinho, tudo bonitinho. Ele tirou o excesso que tinha que ser tirado, graças a Deus. Meu medo era ele tirar um excesso de pele a mais do que o
o correto. E depois eu não consegui fechar o olho, sabe? Não sei, há um tempo atrás, quando eu falei pra uma amiga, há muito tempo atrás, eu falei pra uma amiga assim, nossa, eu queria tanto fazer aquela cirurgia pra tirar excesso de pele. Ela falou assim, nossa, essa aí eu nunca tenho coragem de fazer, porque Deus me livre e guarde. Se o médico tirar um milímetro a mais, você vai ficar dormindo de olho aberto. Gente, aquilo ali me colocou uma trava, por isso eu demorei tanto tempo pra fazer a cirurgia, porque eu morria de medo do médico tirar excesso de pele além do necessário. E eu não consegui fechar o olho, sabe? Gente, esse era o meu maior medo, confesso aqui pra vocês. Mas graças a Deus eu fiz com um médico que ele já fez a cirurgia na minha mãe há muito tempo atrás, como eu falei pra vocês. Ele é um médico muito conceituado aqui em Governador Valadares. Pessoas vêm de fora pra fazer com ele. Eu conheço pessoas lá nos Estados Unidos que vêm aqui no Brasil pra fazer cirurgia plástica com ele. Ele é muito responsável, sabe? Então, eu fiz com ele com confiança. E eu tô muito satisfeita com o resultado, porque aquele excesso de pele, gente, saiu, já era, graças a Deus. Tipo, né, era o que eu precisava, era tirar aquele excesso de pele. E olha só, deixa eu mostrar pra vocês. Hoje eu tô maquiada, mas eu não passei maquiagem nessa área dos olhos, nem rímel não passei. Só passei um BB cream mesmo no rosto, um pouquinho de blush, né, e um batonzinho. Mas aqui no olho eu não passei nada, olha, pra vocês verem, tá vendo? Aqui tá um pouquinho roxinho. E aqui, ó, no, nesse cantinho, um pouco vermelhinho, ó. Fora isso, gente, tá tudo perfeito, ó. Tá cicatrizando muito bem. Eu tô um pouquinho inchada ainda nessa área aqui, ó. Aqui, hoje acordou meio inchada aqui também. Ainda tá um pouco ainda, mas normal, né? Fica um pouquinho dolorido. Só se encostar assim que eu sinto um pouquinho dolorido. Mas dor mesmo. O que incomoda, às vezes, são os pontos, né? Porque isso aqui ainda meio que parece que puxa um pouquinho, sabe? Essa linhazinha aqui, ó. Aí, às vezes, eu quero coçar um pouco. Até mesmo pra lavar o rosto, né? Tem que ter maior cuidado. Então, é só um pouquinho chatinho. Mas, em relação à dor, zero. Graças a Deus, né? Porque eu também estava com muito medo. Mas, graças a Deus, a recuperação foi maravilhosa. Eu fiz essa cirurgia segunda-feira que passou. E a próxima segunda, eu já tiro os pontos. Então, em uma semana, eu vou tirar os pontos, se Deus quiser, gente. E eu tô muito, muito feliz mesmo, né? Agora eu tô pensando na minha próxima cirurgia. Já estou pensando na próxima, que em nome de Jesus, vou fazer a minha tão sonhada abdominoplastia, que é arrancar excesso de pele da barriga, né? Que por causa das 3 gravidezes que eu tive, engordava, emagrecia, depois que ganhava neném. Então, ficou muito excesso de pele. Por mais que eu emagreça, faça exercício, fica sempre a pelanquinha, né? Então, quem aí teve filho, engordou bastante, talvez entenda o que eu estou falando. Então, eu quero muito tirar esse excesso de pele na barriga, né? E se Deus quiser, eu quero fazer isso ano que vem, não vou fazer esse ano, não. Se Deus abençoar, correr tudo bem, o ano que vem eu faço. Porque não é uma coisa que eu fico louca para fazer agora, porque eu não sou de mostrar barriga. Me incomoda, às vezes, falar para vocês, é quando eu vou na praia. Porque aí tem que colocar biquíni, aí eu tenho que achar um biquíni que seja um pouquinho mais alto para poder segurar as pelanquinhas. Aí é chatinho, só nessa hora de ir para a praia. Fora isso, eu fico tranquila. O que mais me incomodava mesmo, que eu queria muito fazer, em primeiro lugar, era a blefaroplastia, né? Eu queria muito fazer a blefaro antes da abdominoplastia, porque como eu trabalho, gente, gravando vídeos para a internet, eu me vejo toda hora. Eu sou obrigada a me ver, porque eu tô gravando aqui pra vocês, eu estou me vendo aqui no visor, né? Então, assim, me incomodava demais, sabe? Porque eu tô me vendo ali, tô vendo meu rosto toda hora, minha barriga eu só vejo mesmo quando eu vou tomar banho, entendeu? Então, super tranquilo, vou esperar até o ano que vem pra poder fazer a abdominoplastia. E se Deus quiser, em nome de Jesus, também será com o mesmo médico que eu fiz a blefaro, tá? Mas enfim, gente, ó, super tranquila essa cirurgia. Às vezes dá uma coceirinha assim, aí eu fico passando um dedo assim, bem levinho, sabe? Mas é muito tranquilo pra quem tem vontade de fazer, tinha curiosidade pra saber se dói, como que é o pós. Não dói, super tranquilo o pós-operatório, como vocês viram ontem, eu e o Jared limpamos essa casa, eu lavei banheiro, eu varri a casa, tirei poeira, né? Ontem, mas também ontem foi quinta-feira, né? Eu fiquei, segunda eu operei, terça, quarta eu não fiz nada. Aí ontem que eu fiz alguma coisinha, mas, né? Que graças a Deus, tá bem cicatrizadinho, ó. Ficou bem bonitinho, né, gente?
Nossa, eu tô muito, muito satisfeita. Tô louca pra ir lá segunda-feira pra ver como vai ser tirar esses pontos. Mas é isso que eu queria atualizar vocês. Nem gravei muita coisa porque não fiz muita coisa, né? Porque eu tava em recuperação da cirurgia. Ontem eu não gravei limpando casa, porque eu já gravei limpando casa aqui. Eu só mostrei um pouco nos stories. Mas é isso. É, não sei se eu vou pra roça antes da Tia dos Anjos vir aqui na cidade, né? Mas eu vou deixando vocês saberem, tá bom? E é isso, gente. O que mais que eu tinha pra compartilhar com vocês? Ah, lembram da novidade que eu tenho pra compartilhar com vocês? Já eu vou poder compartilhar com vocês. Só estamos, assim, alinhando os últimos detalhes. Porque, gente, envolve muita coisa, né? Depois vocês vão entender, mas envolve muita coisa. Então, assim, estamos correndo pra poder liberar logo essa novidade pra vocês. Mas a gente precisa liberar só quando tiver tudo certinho já, 100%, né? Então, estamos aí trabalhando por detrás das câmeras nesse projeto. Que é um projeto que tá fazendo meu coração bater tão forte. Gente, tão forte mesmo. Tô, assim, apaixonada por esse projeto e eu creio que Deus já abençoou. E eu espero que vocês gostem muito. E é isso. Logo, logo eu libero aqui pra vocês. Combinado? Então é isso, gente. Queria atualizar vocês. Hoje, é daqui a pouquinho, nós vamos dar uma saidinha. Inclusive, pra trabalhar no projeto. Que a gente já trabalhou hoje na parte da manhã, nesse projeto. Agora à tarde vamos voltar a trabalhar nesse projeto. E logo, logo estarei aqui compartilhando com vocês. Mas quero muito agradecer a todos vocês pelo carinho, pelas inúmeras mensagens, que eu não consigo, infelizmente, responder a todas. Mas saibam que eu estou sempre de olho e sim, me sinto imensamente grata. Muito, muito obrigada, gente. Tanto pelo carinho comigo, como com a minha família. E também, principalmente, com a Tia dos Anjos, tá? Eu tenho certeza que ela sente essa energia, esse carinho de vocês. Vocês podem ter certeza que eu tenho certeza que ela sente. Assim como eu sinto, ela também sente. E se ela pudesse agradecer a vocês, com certeza, ela iria agradecer. Mas eu tô aqui pra agradecer por mim e por ela. Muito, muito, muito obrigada. Que Deus continue abençoando a vida de vocês cada vez mais, tá bom? Se você ainda não me segue no Instagram, me segue porque eu estou sempre por lá. E também o sorteio continua rolando, gente. 10 mil reais primeiro prêmio. Quer dizer, 10 mil prêmio principal, né? Não saiu ainda nenhum número premiado. E nós temos 4 números premiados. Um vale 2 mil. Um vale 1.000 e 2 números premiados valem R$500 cada. Achou, levou na hora e você vai continuar concorrendo aos 10 mil. Lembrando que esse sorteio, gente, graças a Deus, ele está legalizado. Então, você pode participar tranquilo, porque é uma garantia para mim e também para vocês que participam dos meus sorteios, tá? Parte do valor vai para a ajuda humanitária do Rio Grande do Sul. Ou seja, além de você participar e estar concorrendo, você também vai estar ajudando a quem precisa no Rio Grande do Sul. E esse sorteio é legalizado. Então, corre para participar. Vou deixar o link para vocês aqui na descrição. E é isso. Logo, logo volto mais aqui com outras novidades para vocês. E logo, logo libero também essa novidade, porque eu sei que vocês estão curiosos. Mas é igual eu falei, a gente está finalizando tudinho. Quantos dias, Jé? Mais ou menos. A gente não pode nem dar uma data concreta para vocês, porque depende de terceiros. Entendeu? Exatamente. Não depende só de mim, não depende só da ajuda do Jared. Nós dependemos de terceiros, então a gente não pode nem calcular uma data, tipo, pá. Mas será em julho, né? Uhum. Em nome de Jesus, início de julho. Então fiquem ligadinhas aqui no meu canal e também no Instagram. Inclusive, eu vou estar compartilhando com vocês spoilers dessa novidade lá no meu Instagram, que é Fábia Lopes Oficial. Me segue lá que eu vou começar a compartilhar spoilers, tá? Pra vocês. E é isso, gente. Muito, muito obrigada pelo apoio, pelo carinho de vocês sempre. Deus abençoe. Um beijo e até o próximo. Tchau!